Fala galera, tudo bem com vocês? Aqui é o Henrique moleque. E hoje a gente vai continuar jogando, no meu segundo vídeo, que foi no mesmo dia que o segundo, vai continuar jogando a Snack at 5, que é pra conseguir um snack às 5 da manhã. Já passou o objetivo. No último episódio a gente tinha pegado o Gain lá, que até joguei no lixo. Daí hoje a gente vai pegar ele de novo. Eu não posso pegar esses chips e ir lá para o meu quarto, não. Tá, eu peguei o Gain, agora bora pro nosso quarto. Tá, vai. Ah, eu tenho que pegar, né, obviamente. Eba, tem cutscene? Tem cutscene? Enquanto a cutscene tá rolando, eu tenho uma mensagem pra falar pra vocês. Bebam água, é muito importante. Olha o barulhão de jogo. Caraca, quebrou a porta. Véi, bate fome do Minecraft. Vai morrer. Morreu. Oxi. Ending. Starvation. The goal as to get a snack. O goal é ter um snack. Uau. Legal. Bem top. Get a snack. Uau. Pera. Isso é uma corda... Ah, não. Eu lembrei de um negócio. Tem um final aqui em cima, ó. Nessa banheira. Com gato. Tipo, eu tô bebendo. Meu Deus. Eu tô bebendo. Oh, não! Eu morri. Eu literalmente morri. Oxi. Sua primeira escolha de um snack é com gout? Não, não é com gout. Eu só comi, não sei como é que se fala pra você engolir com gout. Eu meio que devorei, né? Eu vou pegar dinheiro aqui. Tá. Eu quero saber como que esse negócio aqui do Coaid. Esse daqui, ó. Shop Fitting. 9 falhas e 6 finais. Jet tem algo. Tá, legal o jogo. Eu bebi o negócio. Pera, eu lembro que tinha irmã aqui. O que aconteceu com ela? Meu Deus! Ela caiu. Dai. Querida, oi, tudo bem? Eu morri. Eu não podia ter vindo pra ventilar ela, né? Falha, sibling. Ela comeu minha cara. Eu não sei se tá escrito se ela comeu minha cara ou não aqui, mas é algo parecido, porque it e o face é comer a sua cara. Esse she e o off é que eu não sei o que significa não. O off eu sei que é desligado, mas o she eu não sei o que significa não. Tá, só bora continuar mesmo. Bora continuar. Tá, acordamos de novo. Tá, jogo, não precisa desse barulho alto não. O que é isso aqui? Ah, é o caixa. Eu vou ligar a luz. Ah, não consigo ligar a luz, deve estar quebrado. Eu tô atrás de tu. Ó, tem dinheiro aqui. Ah, eu peguei. Era uma marca de paintball. É, dead. Ele me matou. De qual jeito? Be-stealth. Eu não sei o que significa be-stealth. Legal. Comentem o que significa be-stealth. Eu acho que é... Seja rápido, algo do tipo. Eu não sei se eu já falei, mas eu quero descobrir esse final aqui, esse do chips também. Porque se vocês não sabem, as falhas, ui, que susto! As falhas, elas não aparecem aqui. Ou seja, esses chips e esse Coaid é final. Tá,
Eu vou tentar fazer ilhas agora. Eu vou tentar fazer. O que é isso aqui? Oh, mudou. Mudou o quadro. Tá, o que é isso aqui? Automake Coar. Oh! Código. Ah, agora. Ah! Eu sei onde estão os dois ingredientes. O primeiro. Não, o segundo, que eu já vou direto pro segundo. Tá aqui. Aqui, ó. Coad Pounder. Olha lá. O que é esse com? Eu posso comer? Não, não posso. Nossa. Muito legal. Legalzinho. Eu não sei porque que eu vim por aqui. É muito mais fácil pelo outro lado. Ah, não sei que é o primeiro mesmo. Ok. Agora é só pegar água. Isso vai ser um snack? Eu acho que vai ser um snack. Cadê? Aqui, ó. Water glass. Vai acontecer alguma coisa ruim, mano. Já tô até prevendo. Aí, ó. Drink. Eu bebi. Eu bebi. Eu bebi. Eu não consigo. Vou ver aqui tô esse drink. Não, deu tudo certo. Não, foi isso. O que é isso? Que isso? Que isso, doido? Que isso? Oxi! Coide! Que isso? Oh, yeah? Oxi! Oxi! Então esse é o final do Coide? Mano, que final estranho. Então esse é o final do Coide. Basicamente o cara quebrou meu sofá com Yoshi. Eu não tinha visto o Yoshi não. Tipo, ele quebra o sofá com Yoshi. Daí ele entra. Daí ele vai na minha cara e fala: oh yeah. Eu lembro desse meme, só não sei de onde. Ó. Ou 2 play. Jet Snack. Find. Tá. Among Us. Referências de Among Us. De Trollface. White. Uau! O que é isso aqui? Oh, o grupo de arma. Legal, eu já vi esse meme no vídeo. Ah, esqueci. Tá, bora. A casinha minúscula ali. A casa bugada ali. Pera, eu vou fazer um final aqui agora. Que você pega uma coisa sem pagar da loja. Tá. Oi, cara. Eu vou roubar você. Ai, na real, eu sabia. Tchau. Que isso? Deixa eu entrar. Hey. Que isso? Que isso? Sobre rouba. Não estou roubando não. Só. O cara vai me matar. Tá, então toma aí. Eu liguei, esqueci a cara dele. Ending. Ah, o shoplifting, aquele lá. Eu tenho que pagar. Se eu não pagar, eu faço esse final. Agora que eu entendi. Eu entendi, tá, jogo? Então é isso, né, pessoal? Não, eu vou. Pera, eu vou. Um bônus. Eu vou fazer esse final aqui, ó. Vou fazer o final dos chips. Eu acabei de lembrar como é que é. Mano, o vídeo já tá com 10. Já vai ficar com 10 minutos de duração, eu acho. Você tem que pegar os chips. Você não pode comer ali mesmo. Você tem que vir aqui pro quarto. Subir na cama. E comer. Daí você tem que dormir rápido, mano. Senão o pai vem. Bad. Pronto, dormi. Consegui. Terminei o jogo. Não, eu não terminei. End slap.
Yes! E o BT Game, not real. Nossa. Eba, eu consegui zerar o jogo. Não de verdade, né? Not real. Aqui, ó, not real. Tá, então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Então, tchau!